Então, meus queridos, tal como eu vos tinha prometido na semana passada, aqui fica a segunda parte do vídeo do lombo de porco. Desta vez, vou então fazer no forno. Agora, eu tive aqui muita gente nos comentários a dizer que o lombo estava mal passado e que carne de porco não serve comer assim, enfim, aquela coisa que todos nós já sabemos e que eu... Enfim, eu até tinha alertado isso no outro vídeo. E para não haver aqui grandes histórias, o que é que eu resolvi fazer? Eu resolvi, em vez de recriar exatamente o ponto da carne, tanto como fiz no outro dia no sous-vide, em vez de recriar o ponto da carne no forno, eu resolvi passar um bocadinho mais a carne e fazer o lombo de porco bem passado, que é aquilo que geralmente as pessoas fazem, ok? No entanto, eu não gosto disto assim. Na verdade, eu sempre comi lombo de porco assim e nunca gostei exatamente por causa disto. Portanto, eu vou-vos mostrar como é que isto se faz no forno e o que é que vocês têm que fazer para corrigir caso queiram. Se vocês forem daqueles que acham que o lombo de porco tem que ser muito, muito bem passado, bom, então façam assim. E se estão aqui pela primeira vez, o meu nome é Miguel Teles, eu sou um programa de cozinha e, bora lá pessoal, bora cozinhar. Então, e a primeira coisa que vamos fazer é descascar os alhos. E eu já não usava este truque há muito tempo, entretanto lembrei-me e, enfim, dá-me muito, muito jeito. Isto não tem nada a saber, é só porem os alhos dentro de um recipiente que pode ser de plástico ou de vidro, idealmente de vidro, e depois chocalharem um bocado até a casca sair toda. A seguir, comemos numa cebola e cortamos em meias luas. Depois, uma cenoura. E cortamos às rodelas. Ou, na verdade, como vocês quiserem, vai dar ao mesmo. Agora pegamos numa assadeira, uma folha de papel alumínio e uma folha de papel vegetal. E isto vai nos ajudar a que o lombo fique um bocadinho mais úmido, portanto, a que ele não fique demasiado seco, porque todos os líquidos, portanto, vão ficar aqui junto com o lombo e não se vão perder no forno. Pegamos no nosso lombo e temperamos com sal de ambos os lados. Se quiserem, podem também pôr pimenta, eu acabei por me esquecer e pus um bocadinho mais à frente. Agora é só pegarmos nos nossos ingredientes e espalharmos por cima do lombo. E como veem, eu acabei por pôr a pimenta nesta fase, portanto, porque a verdade é que me esqueci. Colocamos também um pouco de manteiga, portanto isto vai ajudar a dar um bocadinho mais de sabor a tudo isto. Dois raminhos de alecrim. E depois um pouco de vinho branco. Agora eu vou dobrar aqui um pouco as laterais do papel de alumínio para que o vinho não se espalhe na assadeira, portanto, e fique em contacto com o lombo. Agora é assim, há aqui dois utensílios que são absolutamente fundamentais para isto e para muitas outras receitas. Eu aconselho toda a gente a comprar. E o primeiro é este, um termómetro de forno. Portanto, isto é muito barato, não custa nada. Portanto, vocês sabem que os fornos não são rigorosos. Portanto, o termostato do forno geralmente não é muito rigoroso e é sempre bom vocês terem um termómetro próprio, portanto, dentro do forno para saberem a que temperatura é que estão a trabalhar. Okay? Isto é muito, muito importante. Eu posso deixar aqui os links em baixo. Portanto, isto é um equipamento muito barato. Depois, outro equipamento absolutamente fundamental que eu aconselho toda a gente a comprar são estes termómetros de carne ou de peixe, que vocês inserem, portanto, esta sonda nos alimentos que vocês estão a cozinhar e ele vai-vos dar a temperatura interna, portanto, dos alimentos, obviamente. Portanto, este, especificamente, tem, portanto, duas sondas, portanto, tem uma sonda que vocês podem, como vocês veem aqui, medir a temperatura diretamente nos alimentos, ou tem uma sonda, portanto, específica para o forno, em que vocês metem este extensorzito, portanto, enfiam isto na carne e deixam o termómetro fora do forno, portanto, e depois podem ajustar a temperatura, portanto, podem colocar um alarme e pôr a temperatura que vocês quiserem, portanto, ele vai-vos avisar quando o alimento ou a carne, ou o que quer que seja, chegou à temperatura que vocês definiram. Portanto, é muito, muito bom, não é tão barato como o outro, ainda assim, é um equipamento barato e eu aconselho toda a gente a comprar isto, eu vou deixar aqui o link em baixo. Há muitos, não tem que ser este, há muitas versões deste tipo de termómetros, pode ser um qualquer, mas é absolutamente fundamental que vocês tenham equipamento destes, porque é a única forma de vocês cozinharem de forma rigorosa. E agora eu vou então enfiar, portanto, a sonda de forno aqui no lombo, de maneira que ela fique mais ou menos
a meio da carne e depois, tal como eu vos disse no início, vou regular então a temperatura interna, portanto até o termómetro atingir uma temperatura de 64 graus. Agora é assim, atenção, isto é para o lombo ficar bem passado, ok? Porquê? Porque ele vai continuar a cozinhar, mesmo depois de atingir esta temperatura e de sair do forno, a carne vai continuar a cozinhar e a temperatura interna vai continuar a subir. Os 64 graus são a temperatura média, portanto, para a carne de porco, portanto, do ponto médio, mas lembrem-se, se vocês quiserem este ponto, se quiserem os 64 graus, que é o que eu aconselho, vocês não usem 64 graus tanto no alarme, tanto no termómetro, vocês tirem antes dele chegar aos 64 graus. Portanto, eu diria 58, 57, por aí. Portanto, e depois retiram, portanto, o lombo e deixam que a temperatura continue a subir. Portanto, ela é inevitável, vai acabar por acontecer. E então vamos esperar que ela vá por volta dos 64 graus. Hoje fiz de maneira que o lombo ficasse bem passado, porque, tal como vos disse no início do vídeo, portanto, tive muita gente a comentar que a carne de porco estava mal passada e que não podia sair e por aí fora. Portanto, eu resolvi fazer desta maneira e mostrar-vos exatamente o que é que acontece. E aqui está, estão a ver, portanto, agora é só deixarmos repousar e reparem que a temperatura, portanto, eu tirei do forno aos 64 graus e reparem que a temperatura já vai nos 67, portanto, e ela vai continuar a subir, ok? Portanto, este lombo vai ficar muito bem passado. Se a temperatura começar a subir muito, portanto, o que vocês fazem é desembrulhar, portanto, a carne e deixarem-na respirar um bocadinho, portanto, isso vai ajudar a que a temperatura baixe mais rapidamente. A seguir, tiramos então o lombo aqui do embrulho de papel de alumínio. Pegamos um tacho e deitamos então todo este conteúdo para fazermos o molho. Ligamos o lume, deixamos reduzir muito, muito bem. Adicionamos então o vinho do Porto, portanto isto faz toda a diferença. Deixamos reduzir, portanto até ficar assim um líquido espesso ou até ficar no ponto que vocês gostam, portanto é ao vosso gosto. Quando estiver quase, adicionamos então um pouco de manteiga. Envolvemos bem. E está pronto a servir. E entretanto, vamos então pegar no lombo de porco e vamos fatiá-lo. E reparem, isto não tem nada a ver com o primeiro lombo que eu fiz, portanto ele está demasiado passado para o meu gosto, portanto a maior parte das pessoas come o lombo assim, e eu posso dizer que toda a minha vida comi lombo de porco assim, e por isso é que eu não gostava de lombo de porco. Acho que fica muito seco, acho que fica muito rijo, não gosto da consistência da carne, mas ouçam, é igual, seja porco, seja vaca, eu não gosto de carne bem passada, e eu acho que passarmos demasiada carne é estragar a carne. Mas eu não quero entrar em debates, vocês farão como quiserem. Em termos de sabor, está absolutamente fantástico, está muito parecido com o outro, portanto, a diferença é mesmo o ponto da carne e a consistência por aí fora, portanto, mas de resto, sabor está igualmente bom. Se quiserem fazer isto e deixarem a carne bem mais suculenta, bem mais macia, é uma questão de vocês controlarem a temperatura, com a temperatura um bocadinho mais baixa, para que no fim ela vá bater então nos 64 graus. Tal como eu já vos expliquei, portanto, vocês não vão deixar a carne chegar aos 64 graus no forno, porque ela depois vai continuar a cozinhar. Portanto, vocês vão meter uma temperatura um bocadinho abaixo. Vão meter 60 graus, 59, 58, por aí, portanto, está à volta desses números, porque ela depois vai continuar a cozinhar e a temperatura interna da carne vai continuar a subir. Portanto, vocês têm que dar aqui alguma folga, ok? É muito importante. Mas lá está, mais uma vez vos digo, se vocês gostam da carne de porco assim, ouçam, aqui está. Façam muito bom proveito, porque eu, para vos dizer a verdade, não gosto nada disto. Portanto, meus queridos, se estão a ver o vídeo até aqui, sabem muito provavelmente que o meu nome é Miguel Teles, eu sou o Metuga na Cozinha e eu vejo no próximo vídeo. Tchau, pessoal, fiquem bem.